gurizada do YouTube, Kira falando, eu estou aqui para começar o terceiro episódio da Technical Pack temporada 4. Então galera, desde o último episódio pra cá eu fiz algumas mudanças relacionadas à textura, vocês podem ver aí que eu tô com a textura totalmente diferente de algumas coisas. Eu ainda vou mudar mais um pouco ainda antes de mandá-las, viu galera? Eu também fiz mais painéis solares, vocês podem ver ali. Eu processei todos os minérios, fiz até um baú de ouro aqui que eu precisei colocar eles. E eu percebi também que o ósmio ele é processável aqui no triturador e depois na fornalha, viu galera? Uma coisa que eu achei bem da hora do mecanismo. Então eu saí pra minerar um pouquinho também, encontrei diamantes, encontrei 6 diamantes. Então eu já vou logo pegar 3 deles que eu vou precisar fazer uma picareta de diamante. Ou então não, né? Ou então a gente pode fazer uma coisa melhor. Uma broca. Mas eu quero saber uma... diamante. Uma broca de diamante. Ah, tá. Ela tava lá, sim. Uma broca. A gente pode fazer a broca de diamante. Pra fazê-la, a gente vai precisar de muita coisa. Só que acho que dá pra gente fazer, sim, que é melhor a gente utilizar ela, que ela não quebra. Só precisa de energia. Então eu vou pegar aqui essa maquinazinha aqui. Esse infusor metalúrgico. Vou desligar ele aqui rapidinho. Beleza, então você vai fazer... acho que na verdade não só um, né? Vamos fazer aqui já... uns 9. 9 não, 9 é demais. 4 desse... e utilizando o ósmo também. 4 daquele circuito lá. Eu vou utilizar sempre dele, que ele tá muito mais fácil de se fazer, né? Então, que é isso aqui? Broca cinética do Buildcraft. Ok. Então, o que mais vamos precisar de invulcro de ferro? Vamos pegar aqui essas coisinhas que eu já estou vendo que eu vou precisar. Então, precisava de ferro. 2 de ferro, né? Então, beleza. Opa. Beleza. 2 de ferro. É, vamos precisar de um motor elétrico que se faz com 2 invulcro de estanho. E 2 bobinas. Deixa eu pegar aqui estanho, então. É, vem mais que 2. Fazer assim, invulcro. Beleza, agora vamos precisar de cobre também, muito cobre. Vem pra cá. Vamos ver aqui a quantidade exata que a gente vai precisar. Na verdade não é disso. É isso aqui, esse motor. A bobina, a gente precisa de uma barra de ferro com 6, com 8 desse aqui. Então vai ser ao todo 8 deles pra fazer 2. A gente coloca aqui agora com... a tesoura a gente faz 16 cabos de cobre. Só que faltou o ferro aqui, né? Vou pegar ali o ferro. Vamos colocar aqui. Faltou mais um agora. E vamos andar com um pouquinho de ferro na mão. É mais fácil. Vamos fazer aqui agora. Beleza, 2 bobinas. Agora já podemos fazer o motor. Beleza, motor elétrico. Vamos ver agora. A próxima coisa que a gente vai precisar... é de mais 2 cabos e 3 baterias. Invulcro de estanho, cabo de estanho sulado. Beleza, acho que eu lembro como é que se faz isso. Vamos pegar aqui as barras que eu tenho aqui, né? Só essas. Estanho a gente já... vou andar com 64 sempre. Cobre eu vou andar com um pouquinho mais. Beleza. Então tá ficando de noite. Já dá pra dormir? Ainda não. Uepa. Ué? Ai, ok. Beleza, agora sim tá funcionando. Galera, eu já fiz os testes, já por falar nesse negócio do multiplayer. Eu já fiz os testes e sim, vai funcionar o negócio. Por que que eu coloquei aqui o bate-papo oculto? Eu consegui colocar isso aqui em multiplayer, galera. Eu consegui colocar esse mundo aqui em multiplayer, no aberto para LAN. E rodou bem tranquilo, galera. Então, eu acho que vai dar certo algumas coisas que eu tô querendo fazer com isso, né? Deixa eu dar uma olhada, isso aqui também tá normal, né? Beleza. Então, agora precisamos de mais invulcro de estanho. Todo, acho que 3 ou 6. Acho que 6. De 6 placas, pra gente fazer 12 invulcros. Beleza, assim a gente coloca ali naquela área. Vem pra cá você. Opa, faltou um. A gente coloca os cabos ali em cima, redstone, que a gente faz 3 baterias. Beleza, agora só o que a gente precisa é mais 2 cabos desse aqui. Nosso martelo de forja já tá acabando. Beleza, 2 cabos. Então a gente coloca aqui nesse lado, as baterias aqui.
Coloca o motor elétrico nessa área aqui. E ele é atrás. O que a gente coloca mesmo? Na verdade, o motor é aqui. Eita, vai cair tudo. Ok, sem problemas. Vou precisar pegar isso aqui também, né? Então vamos lá, vamos fazer essa broca aqui. Unidade de potência. Agora precisamos de 6 barras de ferros forjados aqui, né? Vou conseguir só um. Engraveto fácil aqui. Não. Dentro da minha backpack tem madeira. Fazer mais um martelo de forja. Acho que é assim, se eu não me engano. Assim, beleza. Então falta mais 5 placas de ferro. E podemos fazer uma broca. Beleza, uma broca de mineração. Agora, fazendo o teste, ele pega energia aqui. Beleza, então ele vai carregar aí, galera. Vocês podem ver que essa broca, ela é reutilizável. Porque a gente sempre só carregar ela e beleza, já vai estar funcionando. Essa é a melhor coisa dela. Por que que eu fiz esse invulcro de estanho mesmo? Acho que eu fiz isso aí a mais, né? Beleza, vai isso aqui pra cá. Vamos pegar nossa broca totalmente carregada. E vamos transformá-la em broca de diamante, com diamantes em cima. E beleza, temos uma broca de diamante que agora ela quebra obsidiana. Beleza, então agora o que eu vou fazer é basicamente seguir pra cá. Vamos vir aqui. Eu vou precisar de um balde d'água também. Eu tenho baldes aqui, tenho. Beleza. Então, aqui embaixo, galera, aqui embaixo, tinha uma área que eu estava utilizando para minerar. Uma entrada secreta aqui. Não tão secreta, porque eu acabei por encontrar. Então, é logo aqui na frente. Vamos ligar a Gamma Bright, para vocês enxergarem. E aqui está, galera, olha só. Eu nem minerei totalmente aqui ainda, não. Estou planejando minerar. Cara, esse mob vai matar muito fácil. Vamos matá-lo antes que ele até pense, né, em me matar. Porque ele vai me matar muito fácil se ele viesse. Beleza? Vem pra cá essa pedra. Tampar isso aqui. Não quero essa água descendo aqui, não. Ixi, a textura tá bugada, hein, da pedra infundida ali. Infundida. Então temos que ver isso aqui. Então vou colocar aqui, basicamente, essa água aqui nesse cantinho. Vamos começar a quebrar aqui obsidianas. Que vamos precisar de bastante pra esse episódio, galera. Essa água aqui é só pra gente não cair na lava e acabar perdendo tudo, né? Vamos lá, quebrar aqui do lado também. E por incrível que pareça, eu ainda não morri, nem jogando aqui em off, galera. E olha que eu fiquei um bom tempo pela questão lá do processamento dos minérios, que foram muitos. E por incrível que pareça, eu não morri. Tô com receio de morrer por agora, né? Porque eu falei isso. Mas, sempre tem um risco, né? Já pegamos 6, vamos pegar mais. Vamos precisar de muito mais. Bem. Deixa eu ver quanto que tá gastando de energia. Temos aqui 29,3. Vamos ver quanto vai ter agora. 29,2. É, tá gastando bem pouco. Então, galera, essa broca aqui, ela serve não só como picareta, mas como pá também, viu? O que é melhor dela. Infelizmente, ela não serve como machado, senão eu já até parava de utilizar, caraca, todas as outras ferramentas, né? Deixa eu tampar isso aqui pra ficar mais fácil. Opa, bate no microfone aqui sem querer. Beleza, vamos quebrar isso aqui. Quebrar isso tudo aqui. Já temos 13 já. Beleza. Vamos quebrar essa outra aqui. Beleza. Viu que foi bem rápido ali e a água já transformou em obsidiana. Isso que é o melhor, galera. Evita a gente morrer queimado aqui na lava. Pegar aqui mais obsidiana. Beleza, e foi perto dessa área aqui, galera, que eu encontrei o diamante. Eu não sei certinho onde foi. Eu acho que foi próximo. Não, foi na outra ravina ali, perto da outra mina. Opa, fiz aqui um buraco que não deveria ter feito, né? Beleza. Então agora já temos aqui 18 obsidianas. Eu acho que ainda não é a quantidade que eu desejo ter. Então eu vou tampar aqui mais um pouco e vamos pegar mais um pouco disso aqui. É um meio demorado, né? Mas só que tá bem mais rápido do que fazer de qualquer outra forma. Então vamos pegar aqui do lado. Só temos que tomar cuidado que a água ela só é fluida por 8 blocos, né? 8 blocos retos, né? De uma direção só. E virando, ela vai virando numa boa. Então vamos lá. Beleza. Mas essa aqui. Essa aqui. Nós já temos 25, 24 já.
Beleza, então eu acho que não vou pegar mais agora não. Deixo para voltar quando for mais necessário de novo, né? Então vamos só tomar cuidado aqui, né, ver se não tem nenhum mob por perto. Aqui, galera, costuma nascer muita bruxa aqui dentro dessa ravina. Eu já percebi isso. Então temos que tomar bastante cuidado que ela nos envenena, né? Creeper, por que que você não cai pra dentro aqui? Vai ficar aí só bugado? Ah, não, esqueleto. Não me acerte agora que eu já tô no topo. Isso, cara. Me deixa em paz. Deixa eu subir aqui numa boa. Só tô indo embora da sua caverna. Então vamos lá. Tá de noite aí. De noite, de dia ainda, né? O sol tá quase que a pino. Ele tá um pouquinho mais pro lado. Mas sem problema, né? Então vamos seguir aqui. E beleza. Agora basicamente a gente voltar pra casa. Com todas as obsidianas que a gente pegou. A gente pegou bem rápido mesmo. Fizemos isso muito tranquilamente, não morremos. É, o teste do multiplayer funcionou e vai funcionar melhor quando eu for fazer algumas coisinhas aqui que vocês vão adorar, galera. Eu garanto a vocês. Então vamos lá. Temos aqui, chegando à nossa casa. Vamos voar aqui, né? Como sempre, quase nos matando aqui. Mas beleza, temos 24 obsidiana agora. O que que a gente vai fazer com essa obsidiana, galera? A primeiro passo, ir ao Nether. Sim. Vamos ao Senhor Nether. Opa, eu acho que eu cavei um pouco a mais aqui. Pera aí, vamos arrumar esse inventário. Como é que eu quero fazer isso? Tô pensando aqui ainda. Vou fazer o portal aqui em cima por enquanto, nessa área aqui. Vem cá vocês. Essa seed, ela tem um drop muito estranho, galera. Quase sempre que eu quebro pela primeira vez, eu consigo dropá-la. Estranho. Ela não é muito boa assim não. Então não vou preocupar tanto assim não. Então vem cá, broca. Preciso quebrar aqui. Agora aqui atrás. Beleza. E aqui já temos uma área perfeita pra gente fazer o portal para o Nether. Beleza? Vamos então fazer o portal. Tranquilo. Agora precisamos de alguma coisa para acender, né? Vamos pegar aqui então aqui uma barra de ferro. Isso que é ferro? Isso mesmo. E uma pederneira. Temos 7. E vamos fazer aqui um isqueiro. E agora com esse isqueiro, vamos ligar o portal. Simples assim. Ué? Olha só o bug. Que isso? Olha só isso, galera. Eu tive que clicar em cada lado para acender. Peraí, agora isso aqui me gerou uma dúvida, galera. Eu não coloquei o Enchanted Portals aqui, não. Mas será? É, não funciona assim, não. Mas pelo visto funcionaria muito menor do que eu pensei ali, galera. Que estranho, a gente teve que ligar cada partezinha pra gente poder conseguir fazer, né, o portal. Caraca! Essa eu não esperava. Ok, vamos quebrar aqui o último. Vamos aproveitar, eu vou guardar isso aqui, não vou deixar isso aqui dropando aqui não. Vai que a gente acaba precisando, né? A gente não pode desdenhar dos itens assim não. Então vem pra cá, vamos guardar você. Você também, morango não quero. Então vamos fazer o seguinte. Tá aceso lá, tá funcionando. Precisamos agora de uma armadura. Que armadura eu vou utilizar? Como sempre, vida louca. Vou utilizar uma de ferro mesmo, galera. Não vou fazer nenhuma armadura melhor do que a de ferro por enquanto não. Vou fazer aqui normalmente. Beleza, armadura de ferro. Então agora podemos seguir para o Nether. E vamos embora. A animação tá bem interessante desse portal aqui, né? Beleza, vamos chegar no Nether e vamos procurar basicamente uma coisinha bem simples aqui, galera. Uma fortaleza. Vamos esperar fazer o download do terreno, carregando aí. Beleza. Aqui aparecemos nós. Vou fazer o seguinte, marcar o waypoint. Na verdade, ué? Ah, sim, galera. Dei mancada, sabe por quê? Já tá até marcado aqui como portal. E ali na frente com o Blaze, não vai ser necessário a gente procurar. Porque eu tinha feito num mundo, no outro mundo, né, que eu tenho, eu sempre mantenho uma cópia. Eu deixo como mundo de teste. Eu fui lá e fiz o portal para o Nether, ver se estava funcionando ok, se não tinha nenhum bug.
E acabou que os waypoints foram transferidos para esse aqui por terem o mesmo nome. Mas só que a geração de mundo seria a mesma por ter a mesma seed, né? Como era a cópia desse mundo. Então acabou que eu. Opa! Não. Acabou que eu dei meio que um spoiler de tudo aqui. Quando eu já encontrei o Blaze. Vocês podem ver. Na verdade, nem Blaze ali não tem. Vocês podem ver aqui. Ou na verdade tem. Tem sim. Ó, porque o Chunk tá bugado aqui, ó. Justo na área do Blaze, o Chunk tá bugado. Ok. Então vamos seguir pra cá. Que a gente pode pular. E eu vou tentar chegar ali em cima, né? Sem morrer, de preferência. Recuperar a vida aqui. Ai, caraca. Beleza? Então vamos subir aqui de lado mesmo. Espero que nada me surpreenda ali, né? Vamos lá. Chegando, chegando, chegando. Então eu dei mancada, galera, em não ter apagado esse waypoint do outro mundo, né? Porque ele fica salvo numa pasta. Lá na pasta mods tem uma pasta que ele fica salvo. E olha só, tem Blaze me atacando. Sem eu ver onde eles estão. Ah, vantagem pra vocês, meu fera. Quando esse chunk aí voltar a carregar, eu volto aqui. Porque tem outro spawner de Blaze aqui na frente. Então, o que eu vou ter que fazer, como vocês já sabem, matar Blazes e conseguir Blaze Hood. Mas pra que Blaze Hood? Surpresinha, galera. Daqui a pouco eu falo. Então vamos lá, vamos matar aqui rapidamente. Nossa, cara, eles quase me mataram. Tem que tomar muito cuidado porque não tem Keep Inventor aqui, né? Corre, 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 corre. Eita, Blaze, fica aqui de dentro. Beleza, matamos mais um. Já temos duas Blaze Hood. Blaze Hood, sei lá. Fica mais um aqui. E eu tô pegando fogo. Blaze, ah não. Esqueleto já é demais. Ah, não, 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 não. Não. Não, cara. Ah, eu vou queimar até a morte. Não! Ai, caraca, viu? Eu sabia que eu não deveria ter falado demais, que eu ainda não morri na série. Acabei de morrer. Então vamos voltar pra lá de novo. Que a gente não tem equipe Inventor. Não tenho nada assim. Eu iria tentar fechar o spawner, né? Mas só que, infelizmente, tinha um esqueleto ali pra ajudar na. Ajudar a me matar, né? Então vamos seguir aqui novamente. Dessa vez sem ferramenta nenhuma. Então, risco maior de morrer é iminente. Espero que nenhum morcego de fogo me ataque, porque estamos um pouco longe ainda dos nossos itens aqui, né? Só preciso evitar essas quedas aqui. Não! Galera, eu já morri duas vezes. Eu não, cara, eu não tô acreditando. Como eu dei essa mancada? Caraca. Beleza, pelo menos eu só tinha terra no meu inventário. Então não vai fazer tanta diferença assim. E olha o morcego de fogo aí, ó. Pelo menos ele foi lá pro nosso mundo, a gente voltou pra cá. Então vamos lá, galera, vamos tomar o máximo cuidado possível dessa vez. Duas mortes no mesmo episódio. Caraca, tem como ficar pior isso aqui? Eu não sei porque eu falei isso aqui agora, né, galera? Daqui a pouco começa a morrer do nada aí, não sei por quê, né? E é por isso, é porque eu tô enfrentando o jogo. Então, pelo menos tá ali bem próximo. Espero que aquele Wisp não nos ataque. Não dá merda, né? É da merda. Então, beleza. Vamos aqui por cima agora. Seguir aqui. Eu não vou fazer parkour, não. Vamos meter uma terra aqui embaixo logo. E vamos seguir pra onde tá nossos itens. Espero que não tenham queimados até a morte também, né? Malditos! Beleza? Tô vendo que caiu item até aqui embaixo. Vou tentar fazer uma correria ali rapidinha, porque. Ai, caraca! Pou, pou, pou! Vem cá, todos vocês. Vem, vem, vem. Beleza, beleza. Vamos correr daqui. Colocar a armadura que a gente já tem. Beleza, galera. Acho que não perdemos nada. Acho. Acho, né? Então vamos comer isso aqui. O que a gente vai tentar fazer, galera, é meio que uma missão suicida, mas a gente vai ter que tampar totalmente o spawner do Blaze ali, né? Vocês podem ver que eles estão ali com toda a força ali. Eu tenho que evitar atacá-los assim enquanto eu tô sem vida. Então deixa eu recuperar minha vida aí. Maldito tá ali em cima já. Você quer descer? Então desce aqui.
Desce aqui que eu te enfrento, maldito. Desce. Ah, safada. Vem cá. Me irritou. Vocês também. Não, não adianta me botar fogo, não. Nossa, quanto blaze. Ai, caraca. Mata logo. Ai, não, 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 não. Caraca, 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 a gente morreu de novo. Porcaria, que porcaria. Será que tem alguma coisa aqui? Poção de resistência ao fogo. O que a gente precisa pra fazer ela? Creme de magma. A gente não tem creme de magma. Caraca, ela é tão, tão fácil de se fazer. Ok. Mas é o seguinte, galera. Vamos morrer enquanto a gente nubar dessa forma. E eu prometo, eu não vou colocar no fácil, galera. Eu não vou diminuir a dificuldade. Eu vou enfrentar esses blazes sem preparação nenhuma. Mas eu vou, galera. Eu acho que a gente não tinha nenhuma maçã lá, mas a gente tinha ouro pra caramba, né? A gente ia transformar em maçã dourada. Mas meio que impossível pra agora, né? Porque a gente não tinha maçã, que é o drop mais fácil. Vou fazer o seguinte, vou pegar meus itens e vou apelar, galera. Eu vou fazer uma capirota. Pra quem não sabe o que é uma capirota, já vai entender. Rapidinho vocês vão entender, galera. Então eu vou pegar aqui essa terra, vamos subir aqui de novo. Gash, não é hora, cara. Não é hora. Tem hora pra você me atacar. Agora não é a hora correta pra isso. Então vamos tentar chegar ali de novo. Pelo menos a gente chegou inteiro sem cair na lava igual aquela hora lá. Opa, deu uma travadinha aqui, quase que eu vou no buraco. Ah, não. Não, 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 não. Vou te matar com a picareta. Maldito. E não me encha mais a paciência. Ok. Temos tudo aqui. Caraca, eu tô numa dúvida cruel, galera. Eu enfrento eles ou não enfrento? Eu sei que eu vou morrer tão fácil, mas tão fácil, que eu acho até que me dá força a mais pra enfrentar eles. Você tá dando... Cara, a picareta de bronze dá mais dano do que a espada. What the fuck? Beleza, vamos utilizar uma picareta então. Vamos lá então, cadê vocês? Vocês estão aqui atrás, né? Valeu, falou. Eu vou quebrar isso aqui rapidamente. Não. Beleza, olha só, a gente conseguiu dropar duas bem rápido. Ah, cadê você? Beleza, vamos tentar tampar isso o mais rápido possível. O mais rápido possível tá aí travando, né? Ih, mas é uma porcaria mesmo isso. Ok. Tampa até aqui, aqui a gente tampa até aqui, beleza. Vamos fazer o mesmo aqui. Cadê esse Ghast? Esse Ghast não, esse Blaze. Não tá desse lado. Tá aqui, né? Vem cá, Blaze. Vem brincar. Cara, que daqui a pouquinho seus irmãos vão me enfrentar também. Eu tô muito grilado com vocês, porque vocês me mataram duas vezes. Duas vezes. Ai, caraca. Não me queime, só faça isso. Ih, já juntou Blaze de novo. Pra que eu fui ameaçar o irmão Doom, né? Ok, vamos descer aqui. Recuperar a vida. Já temos 7, olha só. Falta uma vara incandescente pra gente completar o que eu preciso. E olha só, conseguimos. Ai, caraca. Sem morrer agora. Caraca! Galera, só precisamos agora da nossa vida de volta. Porque agora é só seguir, já temos 8 varas incandescentes, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho. É, temos tempo de vídeo ainda, ainda bem, né? Então beleza, 4 corações é pouco ainda. Vamos lá, cara. Acho que eu vou no modo corrida aqui, né? Correr bem pra cá, vamos aproveitar e matar aquele creme de magma ali. Aquele magma cube, né, na verdade. Vem cá, seus malditos. Nenhum creme de magma, que pena. Então vamos quebrar isso rapidamente, né. Aproveitar que eu tô aqui, vamos levar esse um pouquinho de quartzo. Espero não ser atacado aqui agora, né. Beleza, não, eu não vou pegar tanta coisa assim não, galera. Eu tô muito preocupado. É com eu me manter vivo. E ali já tá o outro spawner de Blaze funcionando. Beleza, o Chunk voltou. Então agora vamos seguir para o portal. Depois de 2 mortes desastrosas, né, galera? Ah, sai fora. Vem você também. Não, não, caraca.
Vai vir depois de eu enfrentar a Blaze, ser queimado, quase morrer, morrer duas vezes. E vocês estão querendo me atacar? O que vocês vão ganhar com me atacar de novo, cara? Eu vou morrer, eu vou renascer e você? Você morre e renasce? Ou renasce seus irmãos? Eu acho que é seus irmãos, né, seu merda? Ah, vambora então, né, galera? Vamos parar de conversar com o mob. Gash, eu já disse, não é hora. Não me ataque agora. Beleza, nós temos a vida aqui no total. Escorrer, rápido, rápido, rápido. Depois eu pego mais coisa aqui no Nether. Conseguimos chegar. Caraca, agora só falta a gente chegar lá e um Creeper explodir na nossa cara, né? Porque aí ferrou com tudo, né? Beleza, aqui estamos. Tem um morcego muito louco ali. É o morcego que saiu do Nether? Sim, é ele mesmo. Vem cá. Beleza, tchauzinho pra você. Conseguimos chegar aqui inteiros, galera. Ai, caraca. Vamos apagar os waypoints de morte aqui, né? Beleza. Então agora vamos fazer o que interessa, né? Que é o que eu venho planejando desde o começo do episódio. Vou precisar também de enderpearl, que eu consegui pegar. Beleza. Vamos precisar de linhas, de 8 linhas. 8. Beleza. Agora, galera, o que que a gente vai fazer? Que a gente não podia falar. É basicamente pegar mais ferro. Vamos fazer dois caldeirões aqui. Beleza, caldeirão. Agora que esse caldeirão a gente coloca ele aqui. A lã em cima, na verdade. A pérola do fim embaixo. Dos lados a gente coloca duas obsidianas. E coloca vara incandescente aqui. E assim temos ender tanques. Mas pra que ender tanques se a gente não tem nem nada, nem líquido para passar para outra dimensão? Galera, calma. Relaxa, galera. Relaxa. Vamos pegar aqui uma bomba. Bomba de líquido, de fluidos do Buildcraft. Vamos precisar de redstone e de ferro, né? Vamos ver, tem tudo aqui. Preciso de um pouquinho de madeira. Vou utilizar essa Rubber Wood por enquanto dessa forma. Beleza. Então vamos lá. Vamos começar fazendo uma engrenagem de madeira. Engrenagem de madeira, vamos fazer uma de pedra. Da de pedra, vamos fazer uma de ferro. Beleza. Agora com essas duas, dois gravetos que estão aqui, vamos fazer uma picareta de ferro. Essa picareta vamos colocá-la aqui, engrenagem aqui no meio, redstone em cima, posso estar errado. Coloco os ferros aqui nos cantos e beleza, fizemos um minerador de poços. Beleza, esse minerador aqui ele só vai do Buildcraft, ele só vai minerar diretamente para baixo. Então ele não serve assim. Então deixei queimando o vidro. Vamos fazer um tanque. Esse tanque a gente vai colocar ele aqui e vamos fazer uma bomba de fluidos. E com essa bomba de fluidos, a gente vai pegar líquido lava lá do Nether, porque a gente precisa de uma energia. E eu quero fazer energia geotermal no momento. Então, beleza, temos aqui bastante vidro. E vou colocar assim. Agora vocês me perguntem, galera. Tá, mas onde você vai armazenar, Kira? Onde você vai armazenar todo esse líquido que você está planejando? Colocar, trazer aqui pra sua casa. Galera, relaxem também, relaxem. Instalei um mod aqui no lugar do Warcraft e do OpenBlocks chamado Dynamic Tanks, Liquid Tanks. Vou esperar carregar aqui, né, que ele demora um pouquinho. Esperar enquanto isso eu vou fazendo outras coisas, né. Eu vou fazer aqui 8 engrenagens de madeira. Caraca, 8 engrenagens de madeira? Sim, galera, isso tudo mesmo. Vamos fazer também 8 pistons, não vai dar madeira. Mais um pouco. Vou utilizar essa Rubber Wood aqui mesmo. Né? Depois a gente planta mais, sem problemas. Então vamos colocar aqui. Assim. Dessa formação. Vamos colocar aqui. Na verdade não é 8. É 4. Colocar ferro, redstone. E em cima ali vamos colocar pedregulho. Na verdade é o contrário. Fiz tudo errado nisso aqui. A gente coloca madeira aqui, ó. Beleza, precisamos de 4 pistões. Beleza, só trocar isso aqui de lugar. Temos 4 pistões. Beleza, pistão aqui embaixo, engrenagens aqui, vidro aqui no meio, madeira ali em cima. E fizemos motores de redstone. Motores do Buildcraft. Sim, galera, esses motores que a gente vai utilizar por enquanto, porque a bomba de fluidos ela não aceita Magmatic Dynamos. Eu acho que não aceita os outros do. Do.
Caraca. Do Thermal Expansion. Só se a gente colocar também, né? Claro, a gente pode colocar Universal Cable. Coisa que eu não pensei. Falando nisso, cadê meu Universal Cable? Cara. Olha só. Não dá pra gente colocar nada aqui, porque aqui tem Universal Cable, só que ele tá invisível. Tentar arrancá-lo? Não dá. Esse bloco desaparece. Ok, bugou ali. Deixa ali, depois eu arrumo. Beleza? Então o que vamos fazer, galera? Vamos fazer tanques do Dynamic Tanks. Ele só precisa de ferro, painéis de vidro. Vamos fazer desses tanques aqui. Eu não vou fazer muitos agora, galera, porque isso aqui dá um pouquinho de lag. E também porque eu não tenho tantos recursos. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer basicamente quase o mesmo esquema que eu planejei na Technical Pack 3, mas que não deu muito certo, né? Claro, a série nem continuou. Mas eu vou montar esses tanques aqui embaixo, só que dessa vez ao invés de serem tanques do Open Blocks, agora é do Dynamic Tanks. Vocês podem ver que eles ainda não ligaram, né? Estão todos cheios de risco. Já já eu vou mostrar. Então precisamos de mais 8, 9, 9 desses tanques aqui para eu fazer 5 por 5 ali, né? Então, vamos fazer aqui mais um pouquinho. Conseguimos já fazer 8. Vamos fazer mais um pouquinho de painel de vidro aqui. Fizemos 9. Beleza. Temos 10, na verdade. Mais 10, a gente deixar um atrás. Antes sobrando um do que faltando um, né, galera? Não sei quem me dizia isso, mas só que sempre que falava isso, sempre funcionava, né? Antes sobrando um do que faltando um. Beleza? Então vamos quebrar isso aqui, a gente não precisa ele aqui. Vamos colocar ele aqui. Beleza, galera. Então isso aqui não ligou. Então como que isso aqui vai funcionar ao meu favor, galera? Simples, galera. Simples, simples, simples. A gente só vai precisar de um tank controller. Para fazer o tank controller, a gente vai precisar de barras de ferro. Também vamos precisar de uma alavanca. Na verdade, fazer logo duas. Acabar ali com tudo. E vamos fazer quatro tank controller. Ah, e o shift click. Tá ok, galera. Pelo menos não gastamos muitas coisas. Então, galera, esse tank controller ele tem que ficar ligado com o tanque, não importa em qual direção e em qual local. E a gente ligando ele vai unir todos os tanques. E se tiver algum líquido dentro, ele vai separar certamente para cada um. E olha só, uniu o tanque. Agora ele é um só. E olha só, se eu quebrar aqui esse tank controller, vamos quebrar. Vamos lá, volta. Vamos, garoto, acelera. Vamos rápido, cara. Ah, vou ter que quebrar um aqui pra mostrar? Ah, beleza, voltei sim. Então, a gente colocando só dessa forma, galera. Se eu clicar aqui, não tem como nada. Nada tá pronto pra ser ligado. Então, se a gente colocar o tank controller assim que ele vai funcionar. O Dynamic, ele vai transformar isso aqui tudo em um Dynamic Tanks, que a gente pode fazer ele uma construção multi-block. Ele cabe aqui 436 baldes, só essa formaçãozinha aqui. Imagina se eu fizer uma formação bem maior que essa, que eu vou estar planejando fazer. Então, beleza. Então, isso aqui basicamente vai ficar guardado pra gente. Eu vou utilizar só isso e já já eu explico melhor como a gente pode trabalhar com isso aqui. Deixa o Ender Tank aqui em cima. Agora precisamos, galera, colocar a pump lá no Nether. Como é que a gente vai fazer isso? A gente precisa de um Chunk Loader. Eu tenho aqui cana de açúcar, que eu andei procurando e encontrei. Vou fazer o seguinte. Tem uma água aqui, um balde d'água? Tenho aqui, tá no meu inventário. Por enquanto eu vou colocar só uma aqui, né? Já que só temos só uma, vou colocar direto na terra mesmo. Beleza, deixa aí crescendo. Temos obsidiana também. Temos diamantes, precisamos de dois. Precisamos de um couro. Vou fazer o seguinte, galera. Vou colocar a cana de açúcar aqui. Vamos fazer três papéis a gente coloca o couro, faz um livro. O livro a gente coloca ali em cima, faz obsidiana aqui embaixo. Coloca o diamante aqui, a gente faz um altar de encantamento. Por que caralhas o Kira quer um altar de encantamento? Galera, relaxa. Relaxa que aqui eu sei o que eu tô fazendo. Então, beleza. A gente vai precisar de 5 ouros e um enderpearl. A gente coloca assim dessa forma. Altar de encantamento ali, 5 ouros, enderpearl lá em cima. Aqui em cima. E fazemos um chunk loader do Chicken Chunks. Finalmente ele voltou. Sim, galera, ele voltou. Então, deixa eu pegar aqui também mais um pouco de pedregulho. Pedregulho, ó. É a mim. Beleza. E temos aqui quatro alavancas. Já temos uma bomba de fluido, já temos um motor, já temos um Ender Tank, já temos Chunk Loader. O que é que precisamos? Largar de preguiça aí era o Nether. Ligar. Basicamente isso. Então, como ainda não é uma. Pera aí, tem algum.
Uma coisa ligada ali na frente. Ah, tá. A gente tá com o iPod do Nether. Beleza. Agora sim a gente volta ao normal. Então, galera. Como. É, a gente tá com uma bomba de fluidos ainda, né? A bomba não é tão boa assim. Eu vou ligar ela em uma região que não tenha muita lava. E qual é essa região? Aqui ao lado. Eu já tava planejando. Ai, caraca. Como eu já disse, no mundo de testes, que vocês viram aí que ficou até o waypoints, infelizmente, não sei porque que eu marquei o waypoint lá, né? Mas o mundo de teste continua lá on, então por isso que eu deixei. Aqui nessa área bem próximo aqui, evitar cair na lava. Tem uma área boa pra gente fazer isso. Olha só. Uma poça de lava. Vamos utilizar dessa poça de lava. Vou pegar aqui um pouquinho de Netherrack. Netherrack bonita, que tá essa textura. Galera, pra quem quer a textura, calminha. Já já eu vou colocar ela pra download. Tô terminando fazendo as últimas coisas que eu preciso fazer nela. Relaxem, galera, relaxem. Vou colocar essa bomba de fluidos aqui em cima. E já já vocês vão ver aqui, ó. Eu vou deixar aberto ainda pra vocês verem. Ela vai começar a descer o seu tubo ali, né? Seu tubo que vai retirar a lava lá de baixo. Ela vai retirar, ele vai encostar na lava. Vai funcionar só quando encostar lá. A gente vai ligar motores de redstone aqui. Beleza? Quatro motores de redstone. Precisa de alavanca. Ligados à alavanca. Vamos colocar aqui Ender Tank em si. Opa! Ei, beleza, hein? Coloquei retinho, como vocês podem ver. Beleza, vou colocar Ender Tank aqui. Chunk Loader aqui, carregar esse chunk. Pra ele tirar a lava daqui. Deixa eu ver. Não tá carregando onde eu quero. Eita, espero não cair na lava agora, né? Nossa, caraca, quase que eu caio junto com ela. Beleza, deixa eu fazer o seguinte: configurações. Cadê chunk? Preload chunks não. Onde que era? Eu não lembro. Minimap options não. Não era aqui. Surface, map. Show chunk grid, beleza. Se a gente vê lá no mapa. As partes dos chunks. A minha pump tá no meio da divisão de dois chunks. Então eu vou colocar mais. Cuidado com esse buraco. Mais pra cá. Porque ele carrega mais lá. Olha só. Ele tá chegando bem mais pra lá e tá carregando aqui junto a nossa bomba. Não deixa isso aí. Vai estar funcionando. Quando chegar lá embaixo, nossa mangueira, nossa pipe. Vai estar enchendo de lava. Ele tá descendo ainda. Vamos ver se já tá funcionando. Deveria, né, maldito? O que que tu acha? É, eu acho que já vai funcionar. Ai, caraca! Que susto! Ah, maldito morcego. Vou aproveitar e pegar esse quartzo aqui, que tá bem próximo. Eita! Diamond drill. Broca de diamante. Beleza, e lá tá começando a pegar lava. Vai ficar pegando lava e sempre mesmo se eu não tiver aqui, né? Então aqui vai ser nossa lava. Beleza. Então agora se a gente voltar a nossa basezinha. Não! Ai! Corre! Corre pela minha vida! Não! Não trava! Sai! Sai, Gash! Entendeu? Já o recado, né? Eu tô quase morrendo já. Eu já entendi, já entendi. Tô indo embora da sua área, moço. Tô indo embora da sua área, moço. Relaxa. Tô indo. Sai. Não quero vocês aqui. Beleza. Então agora basicamente a gente chegar aqui no portal. E aí sim. Opa. O negócio é bugado aqui, hein? Mas é um portal, né? Então não faz diferença pra gente, né? Ah, beleza. Beleza. Chegamos de noite. Só pra complicar mais um pouco. Aqui nosso tanque já tá cheio de lava. A gente vai girar a portinha dele. Girou a portinha. Tá aí gerando lava. Olha só. Nossa lava escorrendo toda aí. O tanque enchendo. Já temos aqui 16 baldes, 17 baldes e tá ali falando. E tá enchendo de lava, galera. Agora, como a gente vai utilizar essa lava, vai ficar pro próximo episódio. Então, galera, se você gostou desse episódio, por favor, largue seu like aí. Adicione o seu favorito. Se você ainda não é inscrito no meu canal, por favor, galera, não se esqueça de se inscrever. Compartilhe esse vídeo com os amigos, curta as páginas lá, galera. Não se esqueçam também da votação aí que tá no ar ainda, né? De qual o mod preferido de vocês. Então, até a próxima, galera.